vai ver hoje o que é capaz aqui. Shooting RS3 Luxemburgo. Pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Vejo, vamos fazer um shooting com RS3. Este Sérgio Silva vai dar top. Início do vídeo até nem é mau. Venda chute. Mas o que é mais para frente? Muito bom. Quem é que está a mandar mensagem? Ou? Pessoal das fotos? Claro que sim. Bota lá fazer umas fotos. Bota lume. Siga. Está ali o meu transporte, o meu taxista. Estás aí? Um gajo é de um lado e um gajo aqui, meu. Eita foda. Olha aí! Mas é merda, velho. Desgraçado. À descoberta do javali. Para dar um botão para essa merda, moço. Hã? Um botão. Está quieto. Esta merda está toda abandonada. Niki Stike Xitlo. É. Agora traduzido para português, esta merda não vale um caralho. É, sim. Bom, vamos romper os clipes. Almoço. Já estão lá dentro. Essa merda está um ovo, não. I can't give up this feeling.